nós temos uma disponibilidade orçamental para aumentar salários, eu diria, na tabela salarial de 50 milhões de euros. Este valor é insuficiente, deve ser aumentado, deve subir. Temos que estar todos na rua, temos que dar um sinal ao país, temos que dizer que não desistimos. Vai ser uma grande greve. Temos já notícias de escolas que já estão encerradas, tal como esta, e outras que irão encerrar. Portanto, esta será uma forte manifestação dos trabalhadores da administração pública, concretamente, neste caso, ligados à educação, docentes e não docentes, de um repúdio total pelo que está a acontecer relativamente à falta de condições de trabalho, à falta de aumentos salariais e de um orçamento de Estado que não respeita nem um bocadinho os trabalhadores da administração pública. A educação devia ser a prioridade do nosso governo. Nós ainda estamos muito aquém daquilo que será desejável e que será necessário para o país, porque a educação está na base, com certeza, de um futuro melhor. Portanto, é sem dúvida nenhuma um mau orçamento para a educação e é um mau orçamento para os trabalhadores da educação e restantes trabalhadores da administração pública. A educação que tem sido muito martirizada, o setor da educação, com as greves dos professores. Quanto mais tempo é possível manter esta contestação viva? Professores e trabalhadores não docentes estão mesmo motivados para continuar esta contestação, porque quando se luta pelos direitos e quando se luta por uma melhor educação, porque aqui também é lutar por uma melhor educação, se nós temos trabalhadores da educação, docentes e não docentes, que não têm uma carreira valorizada nem dignificada, alguma coisa vai ficar mal. E, portanto, nós queremos uma melhor educação para todos e é também pelos alunos que nós aqui estamos. Tudo indica que vamos ter uma adesão total, nomeadamente da produção, e este é um significado que importa registar, tendo em consideração o descontentamento e indignação que se verifica neste estaleiro, que é importante para a produção nacional, mas não só, também em toda a administração pública, nas escolas, na saúde, na recolha de resíduos sólidos, nas autarquias locais. O que nós estamos a falar é de uma luta de trabalhadores que se sentem desconsiderados e desrespeitados pelo governo. Trabalhadores que ao longo da sua vida, particularmente nos últimos anos tão difíceis com a passagem da Troika a Portugal, evitaram o colapso de muitos dos serviços públicos. Trabalhadores que hoje o que reclamam é apenas e só a atualização do salário, dos seus salários e também o reconhecimento profissional, ou seja, a valorização das suas profissões. Na educação é muito, muito a falta de pessoal, juntando, claro, como é evidente, a todas as outras reivindicações, o aumento de salário. Posso dar um exemplo, eu trabalho há 25 anos, vai fazer, numa escola, sou assistente operacional, ganho 583 euros e provavelmente em janeiro vou ter um aumento, porque o salário mínimo nacional vai aumentar e eu vou ser, entre aspas, absorvida pelo salário mínimo nacional. Quem diz eu, somos milhares de trabalhadores nas escolas, a termos os salários que temos. Mas do vosso ponto de vista, uma vez que o governo disse que havia 50 milhões de euros para aumentos, o que é que vos parece razoável em termos de aumentos? Quanto é que deveria ser por trabalhador? 50 milhões não chega, já percebemos isso. Foram 10 anos sem aumentos salariais. 50 milhões a dividir isto irmamente a todos os trabalhadores da administração pública daria 5 euros mais ou menos a cada um, portanto, não é um aumento. Como é... Qual é que é o valor que vocês consideram que seria justo? Nós, no mínimo, 50, 60 euros consideramos justo por causa do poder de compra que fomos perdendo ao longo destes anos e é muito fácil entender-se. Em 2009 o salário mínimo era 475 e eu ganhava 583 e hoje o salário mínimo são 580 e eu ganho 583, aqui se percebeu, por exemplo, no meu caso, e somos milhares, o poder de compra que perdemos e a falta de pessoal é gritante nas escolas.